Câncer, tudo bem com você? Câncer, como você está? Essa é sua energia, né? Do amor. Vamos ver o que que você vai estar aí vibrando, desejando, sonhando e emanando ao universo. E vamos começar com os casados. Sim, você está aí olhando, né, para frente, Câncer. Sim, né? Está aí traçando e planejando, né, planos. Está tendo uma nova visão, né, dentro do seu relacionamento. Nem sempre foi assim, né? Você estava aí sentindo meio que com os planos meio que amarrados, atrofiados aí, né? Falo na vida do casal, tá? E estava sentindo uma certa incapacidade aí de imaginar um futuro aí com esta pessoa, né? Não sei, você, eu acho que estava esperando um pouco mais aí, né, do seu relacionamento, do seu parceiro ou da sua parceira, e estava sentindo ali, travado, né? Só que esta situação toda aí vai-se embora, não é? Sim, vai embora, sim, e vem trazendo aqui justiça, sim, dentro do seu relacionamento. Se tinha alguma coisa ali travando, parado, como eu já disse, principalmente ali do lado do seu parceiro, sua parceira, tudo isso aí vai melhorar nos próximos dias. Se é que essa energia já aí não começou, né, aí a melhorar. Eu vejo que você ficou aqui, sim, esperando, né? Sim, por essa pessoa aí ter uma atitude, né? Você não queria ali cutucar a pessoa, falar, ô, fulano, ô, fulana, né? Melhora aí, né? Eu faço minha parte, faça a sua também. Você não queria chegar ao ponto de ter que cutucar, né, a pessoa. Bom, o bom da, né, da situação toda é que essa pessoa vai ter aí, sim, um certo insight, né? Um certo clique na cabeça dela, né? Nas emoções e tudo mais. E vai sim mudar para melhor. E tudo aí dentro da relação entre o casal vai entrar em equilíbrio, sim. Aí vem trazendo, né, não só equilíbrio emocional, mas vem trazendo também equilíbrio financeiro, tá? E vai entrar o quê? A harmonia, né? A felicidade, a paz aí dentro da relação, tá? Bom, tudo aquilo que estava ruim vai ficar aí bem, né? Daqui por diante. Bom, assim nós esperamos, não é? Câncer, bora lá então para a energia de quem está aí namorando. Muita fofoca aqui, tá? O casal está aqui na boca do povo ou na boca da família, né? Que não é bom, nada bom. Vem notícias aí pro casal, tá? Se você estava esperando por algo, estava batalhando por algo, e de repente o casal estava batalhando por uma data ali para o casamento na igreja. É só um exemplo, tá? Você, consulente, adapta para você. Ou o casal estava esperando uma data para casar ali no civil, né? Vem ali resposta rápida para vocês, tá? Seja lá o que for que vocês estavam esperando, tá? Vem e vai ser ali solucionada, né? Sim. Agora, essa energia aqui de fofoca, né? De intriga, de faladoria em volta do casal, essa energia não é boa. Tenta cortar essa energia, tá? Vocês ainda é um casal, né? Já tá essa energia de fofoca. Imagina depois que casar, então, né? Então não deixa essa situação, né, se lastrar, se prolongar mais aí, né? Corta desde a raiz, não deixa isso, né, aumentar, certo? Casal é dois, certo? E seja lá o que for, como for, sempre tem que ter ali o diálogo, o entendimento entre os dois, apenas os dois. A partir do momento que um terceiro ali entra, né, para dar palpite na relação, estraga tudo, né? E não deixa isso acontecer, certo? Seja lá quem for, o que for, né? Tenta consertar essa situação o mais rápido possível. Eu vejo também o casal aqui buscando, não sei se um padre, um sacerdote, né, ali, um pastor, né? Eu vejo vocês procurando alguém ali, né, espiritual falando. De repente, vocês já estão sentindo a energia ali, né, pesada,
e vocês vão em busca assim de uma pessoa sábia que possa ali estar orientando o casal. É o que eu vejo, tá bom? Bora lá então para a energia de quem está só. Só e muito feliz, não é, Câncer? Eu vejo você aqui mais preocupado com o seu bem-estar, tá? O seu bem-estar aqui dentro, tá? Espiritualmente falando. Eu não sei se você vem buscando uma doutrina. Se você já tem uma doutrina, você pode estar aí trocando, né? De religião, sim, de doutrina. Se você não tem nenhuma, você pode estar buscando por algo aí também nos próximos dias. Algo que vem trazer aí para você. Você não quer uma coisa qualquer. Você quer uma coisa que te ajude aqui dentro. Algo que dentro de você não está bom, não está legal, né? E você vem procurando aí de várias formas de conseguir se livrar de certos pensamentos, se livrar de certos vícios, se livrar de certas coisas do passado que ainda está presente dentro de você. E isso você quer se livrar, não é? Só que você não está conseguindo fazer isso sozinho. Então, nos próximos dias, você pode sim estar ali buscando alguém, né? Que possa estar ali te ajudando a se libertar, né? Desta prisão. Não deixa de ser uma prisão ali de sentimento que ainda te traz um certo gosto amargo aí, né? Na boca. E você faz bem, né? Enquanto você ali não estiver 100% curado, é bom estar sozinho. Primeiro você tem que se curar, se amar, né? Para depois, sim, amar o próximo, né? Está encontrando aí uma outra pessoa, né? Para estar, sim, amando essa pessoa, né? Também recomeçando aí a sua vida, né? A dois. Mas primeiro você quer se sentir bem com você primeiro, né? E isso está ótimo, maravilhoso. Bora lá então para a energia de quem quer uma reconciliação. Sim, é um sim redondo aqui, tá? Sim, tem amor nessa relação ainda, tá? Acredito que vocês devem ter filhos juntos. Sim, vai ser uma alegria tremenda aí, né? Sim, nessa reconciliação eu vejo festa, um festão que vocês vão fazer aí. Para festejar, sim, esta reconciliação. E pode até rolar aí uma possível, sim, uma pequena viagem, sabe? Bate e volta, né? Sim, campo aberto, muita gente. Eu vejo comes e bebes, muita alegria. Eu vejo a gente dançando, muito alegre. Se vocês têm os filhos também vão estar ali em harmonia, muito feliz ali com a volta do casal. Boa energia, amei, tá? Bora lá então para a sua energia dos arcanjos. Trouxe duas energias, né? E vamos para a primeira energia. E veio a primeira, a alta sacerdotisa. Medite e volte-se para dentro para descobrir o verdadeiro desejo da sua alma. Nossa, que profundo, não é? Este não é o momento para agir. Desenvolva seus dons intuitivos e confie na sabedoria que você recebe. Esse é o arcanjo Raniel número 2. E a seguinte é a um casamento feliz, felizes para sempre, contentamento emocional, um relacionamento amoroso com seus filhos. Criar os filhos com sabedoria e sucesso. Pessoas em quem você pode confiar. Esse é o arcanjo Jofiel, número 21. Bom, Câncer, se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar aí o seu like para estar aí ajudando a Brooks, não é? Gratidão, Câncer!